cabe ao público. Preparem os seus corações, que o espetáculo do fantástico Circo Tropical já vai começar. E ele começa mais ou menos assim. Jones, acorda. Acabou a festa, acabou a farra, acabou tudo. O problema de um aluno é o problema do professor, o problema da direção é o problema social. Porque eu digo sempre, ou você fabrica cidadão, ou você fabrica ladrão. Que correria é essa, Jones? Vai ter espetáculo? Jonas, vai ter espetáculo? Eu tô perguntando, menino. Você deixou na minha namorada. Ela deixou na minha namorada. Ah, que droga, não quer saber droga de circo nenhum, não? Poxa!